Olá, o meu nome é Lisa Ferro, venho do Instituto Politécnico de Beja, sou bolseira de investigação científica e existiram vários motivos para me ter inscrito neste curso de formação avançada. O primeiro foi o tema, foi a dimensão prática também de trabalho que era expectável nesta formação, foi também a equipa responsável pela dinamização da ação e foi a necessidade de viver num território distante dos centros, rural, no interior, onde ainda não existe neste momento uma equipa específica que trabalhe a dimensão de género de uma forma constante e transversal. Portanto, essas foram algumas das principais motivações para estar aqui. Em relação ao balanço deste primeiro dia, tenho a destacar a componente prática, portanto, não só o facto de existirem formandas e formandos de várias áreas científicas, que permitem aqui uma partilha de experiências muito mais diversificada e muito mais enriquecedora, com diferentes pontos de vista, o espaço que nos foi disponibilizado para debate e para reflexão conjunta, uma reflexão individual e depois uma reflexão conjunta e também a componente prática. Portanto, não só de identificação de invisibilidades nos currículos e nos conteúdos programáticos de unidades curriculares e planos de estudo, como também o trabalho no sentido de minimizar ou alterar essa situação de invisibilidade. E eu acho que essa tem sido uma das grandes mais-valias e dos momentos mais enriquecedores desta ação. Sou Teresa Cardoso, docente da Universidade Aberta, no Departamento de Educação e Ensino à Distância. Enquanto educadora, mãe e docente, interesso-me a nível pessoal e profissional pelas questões de género, que ainda têm sido pouco debatidas, pouco trabalhadas e que importa trazer e dar visibilidade. Neste projeto, efetivamente, as colegas trouxeram já muitos tópicos de interesse e que irei seguramente aplicar. São temáticas que importa continuar a aprofundar para depois aplicá-las de forma prática nos currículos e na prática docente. Boa tarde, o meu nome é Edna Costa, venho da Universidade do Minho, onde sou docente na área de Ciência Política. O meu interesse pelas questões do género já vem do tempo do mestrado, quando comecei a fazer alguma investigação nesta área, e não deixei de fazer investigação na área de género desde essa altura, sempre relacionado com a ciência política. A minha dificuldade agora enquanto docente é mais a transição do conhecimento que nós temos em investigação, os dados que recolhemos, os dados que trabalhamos, como depois transitar isto para a sala de aula, como apresentá-los de uma forma clara aos alunos, como motivar os alunos para reconhecerem a importância e a centralidade das questões de género, muitas vezes em unidades curriculares que aparentemente não estão tão diretamente ligadas a estas questões. E sentimos que não temos as ferramentas ou os instrumentos apropriados para fazer este trabalho de uma forma eficaz. Isto por um lado, portanto, esta formação, este programa que nos é apresentado aqui, a nossa expectativa é que nos dê essas ferramentas, que nos dê esses instrumentos para nós depois conseguirmos ter um trabalho mais eficaz, mais completo, mais inclusivo nestas áreas da integração da perspectiva de género no nosso ensino, para além da nossa investigação. Por outro lado, também tenho a esperança que com os instrumentos que levo daqui e os novos conhecimentos, que dentro da própria instituição consigamos começar a multiplicar o interesse dentro desta área, com os colegas de departamento, dentro de outros departamentos, e espalhar este sentido de missão para além também da comunidade docente, também para a comunidade não docente, para a própria instituição e para os próprios alunos também, para ficarem mais alertas, para ficarem
estarem mais motivados para falar, para discutir, para debater e também para estarem mais alertos sobre as suas próprias desigualdades e igualdades entre eles, entre alunos, entre amigos, entre comunidade académica. Fundamentalmente é essa a missão. Olá, chamo-me Maria de Fátima Pacheco, trabalho no Instituto Politécnico de Bragança, onde sou professora de matemática e, tal como muitas de nós, exerço outro tipo de funções, coordeno o programa de mentorias e tutorias que tem como objetivo combater o insucesso académico e apoiar o percurso académico e a integração social dos estudantes e sou também membro da Comissão para a Igualdade, Diversidade e Inclusão da instituição. No âmbito dessas várias vertentes de atividade que exerço no meu trabalho, é evidente que estas questões relacionadas com a integração das preocupações de género fazem parte dos meus interesses e das minhas preocupações. Este curso está a ser interessantíssimo. Vou daqui cheia de medidas e de projetos que eu gostava imenso de conseguir implementar. Não vai ser possível, de certeza, concretizar tudo. Nunca é possível concretizar todas as ideias que nos ocorrem, mas está a ser fascinante esta partilha de boas práticas, sobretudo, é isso que eu levo daqui. Olá, boa tarde. O meu nome é Liliana Pimentel, sou professora na Faculdade de Economia da Universidade de Coimbra, formada em Economia, mestrada em Gestão, doutoramento também em Gestão, na especialidade de Contabilidade e Finanças. E é dentro das áreas da Contabilidade e Finanças que eu tenho desenvolvido a minha atividade leitiva, mas também de investigação, no âmbito das entidades privadas, mas também das entidades públicas, com um especial enfoque no governo local, portanto, nas autarquias. O gosto por estas áreas de investigação estão muito relacionadas não só pela necessidade desta temática na atualização da investigação nestas áreas, portanto, a importância das mulheres, especialmente nos conselhos de administração das empresas e na carreira de topo da gestão, quer das entidades privadas como das entidades públicas, em que eu tento avaliar, efetivamente, a importância desta diversidade de género nos conselhos de administração no que diz respeito a um melhor qualidade do reporte da informação financeira, a uma maior transparência, a um maior rigor na execução dos orçamentos, à natureza da despesa e da receita que é alocada nestes respectivos orçamentos, quando a liderança destes conselhos de administração é predominantemente feminina ou é predominantemente masculina. Tento aliar aqui a importância da investigação científica relacionada também com aquilo que já foi a minha experiência profissional e a participação nestes workshops ou nestas sessões, seminários de formação destes projetos de gender não é a primeira vez, portanto eu já tenho vindo a frequentar sempre que têm existido formações desta área na área da Universidade de Coimbra e até de outras formações a nível nacional e até internacional, fazendo parte até de alguns grupos de investigação internacional sobre estas temáticas e é para mim bastante vantajoso a presença nestes workshops, porque aprendo sempre algo mais, partilho experiências com outras colegas de outras áreas disciplinares diferentes das minhas, mas que de certa forma se complementam, partilhamos informação e práticas pedagógicas, mas também interesses de investigação nestas nossas áreas que possam vir a complementar. E este primeiro dia foi extremamente interessante porque analisámos a questão dos planos curriculares das disciplinas que lecionamos nas nossas unidades de ensino e senti que tenho uma necessidade enorme de fazer uma atualização profunda destes meus programas curriculares para o próximo ano letivo.
estou ansiosa para verificar como é que eu devo incluir mais estas questões da perspectiva de género nos meus conteúdos programáticos das unidades curriculares das quais eu sou a professora responsável, também para incentivar a esta maior prática de investigação nestas áreas e poder desenvolver uma prática de investigação e melhorar a formação dos nossos estudantes, também para práticas de gestão mais adequadas, mais modernas e que permitam uma maior inclusão de diferentes áreas, uma maior diversidade de género, sempre na perspectiva de uma sociedade o mais igualitária possível, que é aquilo que tudo que nós pretendemos e mais sustentável.